taxa de juros aumentou e sempre que se fala em futuro se pensa em investimentos, não é isso? Mas você de casa sabe onde e como investir o seu dinheiro? Vamos tentar te ajudar com a próxima reportagem. Além de pensar em tudo que envolve o Natal, nascimento de Cristo, troca de presentes, ceia com a família e amigos e solidariedade com os que mais precisam, o final de ano traz também a preocupação de como bancar as festas e pagar as contas do início do ano novo. Nessa hora, quem poupa ou investe, mesmo durante os períodos de crise, leva vantagem. E será que com tanta reclamação sobre a crise econômica e principalmente sobre a inflação, dá para guardar algum dinheirinho e investir? Os especialistas dizem que sim. Este agricultor mora sozinho, é solteiro e disse que mesmo com o momento de crise econômica, inflação alta, consegue guardar uma parte do dinheiro que fatura. Guardo para comprar mais na frente, tá na poupança para guardar para comprar mais na frente. Mesmo com o juro baixo, o senhor ainda guarda na poupança? Guardo, porque se deixar em casa, fica difícil. É pior. Acaba gastando. Mas a maioria dos nossos entrevistados admite, com a atual situação de alta dos preços e desemprego... Consigo não. Não economiza nada por mês? Não, eu gasto tudo. Gasta em quê? Só pagando dívida ou compra também aí alguma coisa? Pago dívida, compro coisa para comer, compro alguma coisinha. Não consegue economizar? Não. Não, porque o salário da gente é pouco. E aí, como é que a gente economiza, faz tudo, mas o dinheiro não dá. Aí não tem como economizar? Tem não, porque a gente, tudo tá caro, né? A gente pega um trocadinho, vai lá no supermercado, na quitanda daquela, compra umas coisas e acaba tudo, na mesma hora. Não consigo. Por quê? Porque eu sou bem consumista. Aí fica ruim, né? Muito. A gente tem que fazer o possível, né, para economizar, né? Porque realmente a situação não está muito boa, né? A crise está horrível, as coisas tudo caro, tudo subindo e salário nada. E a gente tem que dar um jeitinho, se rebolar para dar tudo certo. Mas os especialistas afirmam, quem estabelece objetivos, planeja, organiza onde e como investir e analisa os riscos dos investimentos com antecedência, pode sim poupar e obter sucesso no investimento, mesmo com pouco dinheiro. Ela tem que ter um planejamento de utilização desse recurso que ela está poupando. É para adquirir um imóvel, é para comprar um carro, é para fazer uma viagem, qual é o tempo que ela precisa, o quanto ela precisa poupar por mês para atender essa necessidade. Ela precisa também ver qual é o seu perfil, né? Se é um investidor, uma pessoa que poupa, que tem um estilo agressivo ou é conservador. Esses perfis, até na própria instituição financeira que a pessoa tem relação bancária, ela tem como fazer esse teste que identifica qual é o perfil dela conforme o comportamento financeiro que ela tem no dia a dia, na sua rotina.